Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao Pava Responde desta terça-feira, o quadro onde eu respondo perguntas de vocês que são deixadas nos comentários aqui deste vídeo. Então, deixa ali suas perguntas para o próximo Pava Responde, tá bem? E no vídeo de hoje está bastante especial, nós vamos falar de diversos assuntos muito legais que vocês perguntaram. E claro, aquilo que eu consegui responder. Vamos então à nossa primeira pergunta. Curso completo de terapia, cura e desenvolvimento espiritual com cristais, despertar de centros energéticos, reaver memórias, ativar os chakras, expansão da percepção, foco e da atenção que os cristais podem nos proporcionar. Mais informações na descrição. A primeira pergunta é do Ramon Rodrigues. Ele diz: uma dúvida, ao fazer durante a noite para fins energéticos e facilitar a saída do corpo consciente, não ficaremos super acordados como foi dito e assim com uma dificuldade para dormir? Forte abraço, namastê. Ele se refere à técnica para tirarmos a fadiga, né? Para a técnica do Jaiminho, para evitarmos a fadiga, para repor as energias e ficar mais dispostos depois de um dia cansado, depois de um dia onde a gente trabalhou muito, ou realmente que nossas energias estavam esgotadas e ainda assim ainda temos muitas coisas para fazer, né? Então a gente apresentou essa técnica, que é uma técnica que o Hélio desenvolveu com os mentores e que funciona muito bem, né? Na verdade a técnica vem de lá pra cá, assim como todas as coisas, né? E essa técnica, ela funcionou muito bem, ela foi muito eficaz. E eu, quando fiz, eu tirei o chapéu, como se diz, pra técnica. Porque realmente precisava continuar com mais tempo de pique. E eu estava realmente muito cansado, eu estava esgotado o dia inteiro. Eu tinha viajado, tinha dado cursos, enfim. E precisava ainda continuar, porque tinha mais a outra parte do curso ainda para dar. Então, no momento que eu fiz a técnica, eu realmente, sabe aquele ânimo, aquele vigor que parece que quando a gente acorda, a gente tá mais renovado, né? É essa sensação que dá, que a gente ganhou um gás extra especial, mais um tempinho de bateria, e é realmente muito notável, por isso a técnica é muito eficiente, porque dá pra notar muito bem tudo isso. Porém, essa técnica, ela deixa a gente mais acordado, né? E realmente, se feita antes de dormir, ela passa o sono. Por isso, eu não recomendo antes de dormir. Eu só recomendo para quando você necessitar, estiver muito cansado e ainda precisar ficar mais 4 horas acordado, mais 3 horas acordado para fazer um trabalho, para fazer seja lá o que for, e você precisar dessa energia. Não antes de dormir. Antes de dormir, não recomendo ela, porque sim, você irá ficar com, talvez, insônia, né? Porque ela realmente acorda a gente. Vou deixar aqui em cima a recomendação caso você queira assistir a esta técnica. A próxima pergunta é da Cláudia Maciel de Oliveira. Ela queria saber se ela desencarnar hoje, com o entendimento que ela tem, se ela vai continuar com ele ou vai esquecer quando se deparar desencarnada. Grata. Pois é, eu sempre digo que os nossos conhecimentos a gente não perde nunca. A gente sempre vai continuar acumulando. Inclusive os das vidas passadas, né? Todas as nossas existências, estes conhecimentos a gente vai sempre continuar com nós, que é o grande propósito de diversas experiências. Na verdade, a gente falou e vai falar até neste vídeo mesmo sobre alguns motivos da encarnação a mais, que é um assunto que a gente sempre fala aqui no canal. Porém, qual seria o propósito da gente esquecer tudo, né? Se desencarnar, se esquecesse tudo? Pois é, mas o que pode acontecer é o seguinte. Por exemplo, você, da mesma forma que quando faz projeção astral, você não consegue ficar muito consciente do outro lado. Você não descobre, até mesmo nos seus sonhos, você não descobre que está sonhando, não é verdade? É difícil você se dar conta, estou sonhando ou estou dormindo, né? Meu corpo está dormindo e eu estou em corpo espiritual. Da mesma forma como existe essa dificuldade, é quando você sai em projeção, né? Há níveis onde oscila a sua consciência. Horas você está mais consciente e está consciente, estou aqui no plano espiritual, meu corpo está dormindo em casa. Então posso, através dessa minha consciência, desfrutar de mais coisas aqui, porque eu irei, agora que estou consciente, vou visitar tal local, vou atrás de meus guias, vou ver como funciona tais sistemas, ou até mesmo visitar colônias, ou sistemas acima de colônias. Porém, são raros os momentos onde a consciência está no pico, e geralmente ela está lá mais para baixo. Isso depende, é claro, da nossa conduta no dia a dia, depende da leveza da nossa consciência. Se você tem uma consciência leve, se a sua vida é leve, seu sono vai ser leve, você vai se lembrar com mais facilidade dele e ficar muito mais consciente lá nos sonhos. Agora, se você não tem essa vida tão leve, essa consciência tão leve, vai ser mais difícil você ter consciência nos sonhos e no plano extrafísico em geral. Então, quando você desencarna, passa por um período onde mais ou menos isso acontece. Você parece estar num sonho e
Da mesma forma, você tem dificuldade em se dar conta que você está lá naquele sonho, que você está dormindo, porque para você vai ser realmente como um sonho, por um longo período de tempo, dependendo, claro, do quão a consciência você busca. Você também passará por essas oscilações, momentos mais conscientes, momentos menos conscientes, por um período de tempo até haver a desligação, o desligamento melhor dos fluidos. Porém, ao momento que você toma a consciência pela primeira vez, você não regride mais nesse nível de consciência, como acontece quando você está encarnado e dorme, por exemplo, ou está em projeção astral, que o seu corpo fica influenciando nesse seu nível de consciência. Por isso ele precisa estar muito bem estabilizado, equilibrado, suas energias do seu corpo estarem bem equilibradas para você estar consciente no extrafísico. Quando você desencarnou, obviamente você se desconectou deste corpo, passou um período onde você pode permanecer nessa maior inconsciência, porém, isso é passageiro. Alguns podem levar alguns anos, outros podem levar quase nada, outros podem instantaneamente ficar conscientes. Isso depende da quantidade de instrução da pessoa. Um exemplo disso é que muitos seres, eles nem sabem que desencarnaram depois de um ano, passa um ano, eles não sabem ainda que desencarnaram. Pra gente ver como eles ficam vagando dentro da mente própria deles, como se fosse um sonho, não é verdade? Até porque aquela realidade nunca passou pela cabeça dele poder existir. Até porque ele está se vendo dentro do seu corpo, está se sentindo, as coisas são tão sólidas quanto aqui. Ele vai duvidar de quem vir a ele e disser, você está desencarnado. Então muitas vezes eles até precisam passar por um centro espírita, um centro de Umbanda, onde ele se vê através das mãos de outra pessoa e se vê... Oh! Talvez eu tenha desencarnado mesmo. Porém, o que você busca aqui enquanto está encarnado? É o que você busca enquanto estiver lá no extrafísico. Porém, lá você vai encontrar com mais facilidade. Porque, como eu digo, a atmosfera é mais maleável ao seu pensamento. Então, as coisas acontecem mais instantaneamente. Por exemplo, se você está mal, a atmosfera ao seu redor vai estar igual a ti. E, automaticamente, você vai estar naquela sintonia daquela mesma atmosfera. Ao contrário aqui do mundo físico, que é mais sólido, onde para que você mude o ambiente vai levar um tempo, não é verdade? Não vai abrir o precipício sobre seus pés e você vai cair lá e vai entrar num antro difícil de sair, a não ser que você mude as suas energias. Então o estado aqui na matéria é mais sólido, é menos maleável ao seu pensamento. É claro que é maleável, porém demanda mais tempo, demanda mais força física. Porque é uma das centenas e centenas de vantagens de estar encarnado, é a estabilidade do seu ambiente ao qual você tem o tempo de perceber as coisas, de ver a reação do universo e entender ela. Porém, como você estava se referindo às memórias, a não perder as memórias, não, as suas memórias você não irá perder. Pelo contrário, você depois de pronta voltará a ter as memórias das existências passadas. Por que depois de pronta? Porque essas memórias podem muitas vezes não fazer bem. Na verdade, na maioria das vezes, nenhuma memória faz bem. Você sabia mais do que isso. Os mentores dizem que nenhuma memória é verdadeira. Como isso, Pedro? Como nenhuma memória é verdadeira? Olha, se a gente for olhar assim, ó, me diga o que aconteceu quando você tinha 4 anos de idade. Você pode até pensar um pouquinho, quando eu tinha 4 anos de idade as coisas eram assim. Ou melhor, quando você tinha 10 anos de idade, era assado. Me conte um fato de quando você tinha 10 anos de idade. Você vai me dizer algo, não é verdade? Mas se eu perguntar para outra pessoa, aquela outra pessoa vai me contar algo diferente, de acordo com o ponto de vista dela. Se eu perguntar para a terceira pessoa, aquilo que aconteceu vai ser bem diferente. Pode ser ruim para um, pode ser bom para outro. Uma pode sentir algo, outra pode não. Entendeu? E também, com o tempo, todas essas informações vão mudando. Porque a história que a gente vai contando dentro da nossa cabeça vai mudando a forma como a gente lembra. No fim, como é que a gente pode dizer que aquilo lá era verdade? Até porque uma memória, ela é um retrato instantâneo de como está a nossa mente agora, como está a circunstância agora, como está o ambiente agora e a forma como nós sentimos tudo isso. Então ela é uma impressão nossa, mas não quer dizer que ela seja verdadeira. Ela pode ter existido para nós e ser verdade para nós. Porém, ela, de fato, aquele momento pode nunca ter sido da forma como você concebeu, porque eles... A gente concebe os momentos. E aquele momento existe? Não existe mais. Aquele momento, assim como todos os momentos, são únicos e só existem agora. E nunca irá se repetir os momentos. Eles podem ser parecidos, mas você já mudou, você já é completamente diferente. Se você passasse por aquilo hoje, você ia interpretar de uma forma completamente diferente do que interpretou. Então seria diferente agora do que foi. Então existe essa coisa com as memórias.
Mas nunca, nunca, nunca perderemos as memórias e poderemos acessá-las. Então, quando tivermos a maturidade para entendermos nosso passado com o propósito do conhecimento, com o propósito do amadurecimento e da visão de que cada erro é um passo a caminho do acerto, então nós poderemos, através de passes magnéticos, desbloquear as memórias que bloqueadas foram em nós para o propósito de vir aqui na Terra, que é um dos outros motivos que vai ter nas próximas perguntas, é por que que a gente esquece, por que que a gente não sabe, por exemplo, das existências das vidas em outros planetas, isso é comum em outros mundos. Por que que a gente tem esses esquecimentos? A gente vai falar isso ao longo das próximas perguntas, vamos ver. A próxima pergunta é da Aline Ristori. Alguém poderia me esclarecer sobre uma experiência que tive um tempo atrás? Eu estava acordada e a luz muito forte tomou conta do meu quarto. Era uma energia muito intensa que tomava conta do meu corpo e fiquei desesperada, chamando pelo meu esposo, querendo que aquilo passasse logo. Inicialmente, por se tratar de uma luz, pensei que fosse algo bom, porque a gente aprende desde cedo que a luz é boa. Mas eu não sei, pelo meu medo, eu senti aversão àquela forma de energia. Até agora, eu não sei do que se trata aquela luz. Pois é, eu também não sei do que se trata aquela luz, porém, o que eu posso dizer é o seguinte, a gente sempre terá medo, ou temos tendência a ter medo do desconhecido, né? Seja lá, a luz podia aparecer no seu quarto em uma forma de anjo, eu tenho certeza que a maioria das pessoas iriam se assustar e muito, né? Então é a impressão que ela te causou que pode ter provocado em ti tal energia ou sentimento. Porém, isso me lembrou uma história que eu gostaria de contar. Não é uma história, é um fato que acontece que eu gostaria de contar. Como ela disse, né, muitas vezes a gente pensa que a luz é algo bom. Mas olha que curioso. A gente, quando está em contato com entidades, quando chega em locais onde as entidades podem não ser muito positivas, são mais negativas, talvez a gente possa se sentir um pouco mal, desconfortável. Quando a gente chega num ambiente onde o ambiente está com energia baixa, a gente sente isso, né, que a energia está baixa no ambiente, a gente pode se sentir mal, pode sentir uma dor na boca do estômago, pode sentir dor no abdômen, no plexo, né? Porém, olha que interessante, a gente se sente mal da mesma forma quando uma entidade muito iluminada se aproxima de nós. Por exemplo, a gente pode sentir enjoo, ânsia de vômito, tontura, quando uma entidade muito evoluída, digamos assim, né, com uma energia espiritual muito grande, chega próximo de nós e concentra a atenção em nós, por exemplo, olha para nós, fala com nós, a gente pode se sentir mal, porque a energia dela é muito alta e isso perturba os nossos chakras, porque eles não estão acostumados a girar naquela frequência, a entrar naquela corrente alta de energia. É como, por exemplo, você pegasse uma lâmpada 110 e ligasse ela em 220 volts. Ela não ia estar preparada, ela ia passar mal. Ela ia poder até queimar a lâmpada, né? Então, existe essa sensação quando seres muito evoluídos aproximam a sua foco de atenção de nós, a gente pode se sentir mal da mesma forma, porque nós não estamos energeticamente acostumados com aquela energia. Principalmente se a pessoa ela não trabalha essas energias, ela estaria menos acostumada ainda a uma elevação de padrão energético. Então, quando é essa elevação de energia brusca, meio rápida, a pessoa se sente mal. Por isso também que a evolução é aos poucos da pessoa, né? Porque para ela ir se adaptando a cada novo degrau que ela atinge. Próxima pergunta é do Mauri Turi. Olá, Pava e Hélio. Poderiam me explicar por que em outros planetas é comum os habitantes saberem que não estão sozinhos neste universo e conhecerem a vida extraplanetária? E aqui na Terra as pessoas acharem que são únicas neste universo todo e a vida em outro planeta ser encarada como um grande mistério? Realmente, como eu disse ali para ele, né, aqui na Terra é um local especial, é diferente de todo o universo, acredite ou não, menos de 1% de todos os planetas civilizados do universo estão em estágio igual ou inferior ao da Terra. E é um local especial onde o esquecimento e as ilusões, né, auxiliam em vários processos de evolução, não só como para darmos valor à verdade, estarmos em um mundo de ilusão, mas como motivo de mudar de vida. Como assim? Não é ganhando a Mega Sena esse mudar de vida. Mudar de vida interno. Imagina vocês. Eu já falei em outros vídeos, vou até recomendar aqui um vídeo onde eu falo melhor sobre isso. Mas imagine você, ou imagine uma pessoa mais velha que há muito tempo vive a mesma vida, não é? E ela tem aquela visão da realidade dela. E você sabe mais do que ninguém que é muito difícil uma pessoa mudar a visão que ela tem sobre o universo e a vida. Ela pode passar 100 anos com a mesma visão, e aquela visão pode não gerar boas coisas para ela.
Agora imagina, ela pode desencarnar e... Ah, vai mudar a cabeça dela desencarnando? Não vai. Ela vai continuar gerando a mesma realidade para ela. Porque o universo nos trata como nós nos tratamos. Então, a gente se trata de uma forma, a gente tem um sistema de crenças, a gente vai viver dentro disso. Não tem escapatória. É a forma do universo nos mostrar como, né, fora é um reflexo de dentro, não tem escape. Né? E como que o universo vai nos mostrar como nós somos por dentro, tem que ser assim. Porém, você sabe muito bem que essa pessoa dificilmente vai mudar de opiniões sobre muitas coisas. Os conceitos, os preconceitos, é como se diz, né, o barro seca com o tempo para muita gente. Não que isso seja implícito do envelhecimento, pois não é. Isso depende de cada um e depende da idade mudar de ideia e de crenças. Porém, tem muitas pessoas que têm crenças altamente negativas, que passam gerações e gerações, centenas e centenas de anos, sem, digamos assim, sair do local, sair do lugar espiritualmente falando. Claro que ela evolui aos poucos, porém muito aos poucos, entende? Então, o universo ele gosta daquilo que funciona, daquilo que tem funcionalidade. Né? Ele segue processos que têm funções. Então, ele achou muito funcional que a pessoa ela tenha a oportunidade de ter uma nova visão das coisas. Então, as pessoas que, digamos assim, não só essas pessoas, mas as pessoas por terem assim, elas vão ter a oportunidade de ter uma nova visão da realidade. Ela vai nascer com outra família, ela vai aproveitar também para lidar com as dificuldades que ela tem para crescer nos pontos que ela tem fraqueza. Desta forma, o esquecimento é muito importante, porque ela pela primeira vez na vida, ela vai ter pela primeira vez em muito tempo, ela vai ter uma nova perspectiva da realidade. Ela pensava que uma coisa era assim, assim, assado. Mas através de uma experiência dessas, ela deixou de lado aquelas crenças que ela dizem, não, as coisas são assim. Porque pior do que saber é achar que sabe, né? Porque daí pronto, não tem o que fazer. Acha que sabe, corre o risco de não aprender mais. Bom, então a pessoa ela tem uma nova perspectiva, ela tem uma nova visão, ela gerou toda a mente dela. Nem que o barro torne a secar novamente, porém vai ser um pouco diferente, vai ser um pouco modificado. Ela vai ter a influência das pessoas a qual ela encarnou aqui e com certeza contribuírem muito na formação da nova personalidade dela, na formação da nova mentalidade dela. E então, depois ela vai somar esses dois pontos de vista, o que ela tinha com um novo ponto de vista, e vai sair disso uma melhora significativa em muito menos tempo na existência deste ser. Ou seja, em 200 anos que ele poderia ficar com a mesma mentalidade e mudar quase nada, houve um grande avanço no mesmo período de tempo. E o que, que são 1000 anos? O que, que são 10 encarnações? E a gente vê então o quanto exponencia as experiências que a alma tem. Mas é claro que não é só para isso que servem as encarnações, não. Realmente acho que eu poderia fazer 100 vídeos sobre isso. E com certeza mais sairão aqui no canal. Por isso, a gente falou sobre o porquê, um dos motivos do porquê esquecemos, né? Outras coisas que porquê esquecemos é porque muitas vezes a gente tem, sei lá, um inimigo, tem uma pessoa que a gente não se dá muito bem, e isso a gente vem levando através da existência. E como que é resolvido uma coisa assim? É resolvido vindo para um planeta como a Terra, no esquecimento, onde então aquela pessoa vai ser filho, vai ser mãe, vai ser irmão, vai ser pai, e vamos ter a oportunidade de ter uma nova relação com aquela pessoa. Depois, quando a gente tiver a maturidade, que foi o que a gente falou antes, poderemos voltar a ter a memória, descobrir que aquela pessoa foi, só que agora o sentimento é outro pelaquela pessoa, entende? Então há a compreensão, há o entendimento e há a grande evolução. Esse é outro dos motivos, como eu disse, são centenas. Por isso, nessa Terra é realmente a Terra das ilusões, a Terra do esquecimento, por diversos motivos, e eu irei recomendar aqui outro vídeo que é Além da Matrix, que vai mostrar mais motivos do porquê a gente não sabe de nada do universo afora ou do universo adentro, né? Nesta encarnação, e que é necessária essa encarnação onde a gente está nesse estado de desconexão com as maiores hierarquias do cosmos. Desconexão, eu disse entre aspas, porque a gente está em conexão com elas. Porém, no momento, a gente está experienciando isto com uma mente de uma frequência mais baixa. Então, sim, nos outros mundos é comum, todo mundo sabe de tudo, todo mundo sabe conhece as outras civilizações, conhece a união entre todas elas, e conhece o que o planeta Terra é um planeta assim. Por isso é comum os habitantes dos outros locais todos saberem que não estão sozinhos no universo. Até porque ninguém está sozinho no universo. Seria, acho que, o maior desperdício de espaço estarmos sozinhos no universo, não é verdade? A próxima pergunta é da Edilene Rodrigues. Quando os extraterrestres vêm nos visitar, meninos? Pois é, e você sabe que eles não irão vir nos visitar? Sabe por quê? Porque eles nunca saíram daqui.
É verdade. Eles sempre estão aqui, pessoal. Estão por toda parte, por todo canto. Eu até vou contar uma história. Uma vez, o professor Laércio Fonseca foi fazer uma vigília ufológica. Ele tem a visão do plano espiritual com mais facilidade, na terceira visão. E ele foi fazer uma vigília ufológica com Steven Spielberg. Steven Spielberg e outros do cinema. Porque eles queriam filmar seres de outros planetas. E quem é que via isso? O professor Laércio Fonseca. Então, o que aconteceu? Eles foram para uma vigília ufológica junto com o Laércio Fonseca, com a finalidade de filmar esses seres, já que o professor Laércio Fonseca fazia contato com eles, não é verdade? Então vamos lá, vamos filmar. Acreditem ou não, foi Steven Spielberg junto com o Laércio Fonseca, dentre outras cabeças do cinema americano. O Eio vai contar para vocês melhor essa história, provavelmente no Caldeirão do Pava. E o que aconteceu? Chegando lá, tava todo mundo olhando pro céu. Cadê os discos voadores? E então, o que aconteceu? Ninguém via nada. Quando viram poucas movimentações luminosas, que não daria para se dizer, é um disco voador, é um OVNI, ou mesmo tempo para ter filmado. Por exemplo, aquela lá, ele tá captando. E o que aconteceu? O professor Laércio estava vendo que os extraterrestres estavam ali, junto com todo mundo, também olhando pro céu. Então tava todo mundo olhando pro céu, até os extraterrestres. E ele achou isso muito engraçado, né? Porque a gente procura por eles no céu, passando por nada, mas eles estão aqui, estão do nosso lado, eles trabalham no grande projeto Terra, eles trabalham nas operações enormes que existem, realizando todos os processos necessários para a melhora da vida, o aperfeiçoamento da vida no universo. E eu já disse várias vezes, aqui na Terra mesmo existem outras três raças que habitam, que é Laquim, Batamix e Toto. E eles são quem gerou todo esse projeto para os humanos virem e amadurecerem a consciência dentro desses moldes que a gente falou, né? Dentro desses processos que a gente falou. Então eles estão por toda parte, estão com nós desde sempre, desde o princípio. Todos conhecem aqui, todos conhecem a Terra. Inclusive a Terra é um local muito bonito, todos gostam muito daqui. E é um planeta com um grande propósito, não é verdade? Ao mesmo tempo que ela é uma escola, ela é um hospital regenerador. E a nossa última pergunta é do Alessandro Godoy. Gostaria que me desse mais informações de livros UFOs, né? Que, para indicar para ele, séries como essa dos discos voadores, que dão exemplos de evolução moral, espiritual e fraternal. E eu recomendei para eles as minhas séries favoritas, e tanto são favoritas que eu trouxe para o canal em formato de série, que é o Ame o Menino das Estrelas, As Possibilidades do Infinito e A Vida Dentro da Vida. A minha favorita é o Ame o Menino das Estrelas. Eu considero aquilo um legado para a humanidade. E eu vou mostrar para vocês o trailer deles agora. Se crer que o universo e a vida não tem um remédio, esta história não é para você. Best-seller mundial, traduzido a vários idiomas. Dois meninos, dois mundos. Uma amizade. Aventuras e um grande segredo que pode mudar o mundo. Conhecerás Ophir, um mundo maravilhoso, evolucionado, uma civilização que conhece e utiliza um grande segredo. A lei fundamental do universo. Saberás que a Terra também pode ser como Ophir. Alguns podem pensar que é só uma história. Aventuras, muito humor e, acima de tudo, muita realidade. Você já o conhece? Venha encontrá-lo. De Henrique Barrios, Ame o Menino das Estrelas. Saia de tua matéria e verás que tu és a mente que pode ver, que pode sentir, aprender e raciocinar. Me dizendo, estas também são umas das que eu terei que esperar para entender. Não, Bianca. A partir de hoje, você começa uma nova etapa em seu aprendizado. Hoje, você estará dando um passo decisivo em busca do conhecimento humano. Deus das águas que correm.
Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não se esqueçam de deixar suas perguntas neste vídeo para o próximo Pava Responde ou Ele Responde, Pava Ele Responde. Bom, se você quer que mais pessoas assistam este vídeo, deixe sua avaliação ali embaixo. Agradeço a presença de todos vocês aqui no canal. A gente se vê nos próximos. Um grande abraço e até mais!